Nossa! Nossa, se eles não conseguem entrar, coitado. Eu não consigo entrar, cara. Nossa, deu erro na sessão VAC. Não sei por que eu não consigo entrar. Nossa, só fazer! Que isso? Vai, moleque! Fala, galera. Apps.gg, nova patrocinadora do canal, vindo com uma novidade incrível para todos vocês. Lugar onde você pode colecionar cartas dos pro players de CSGO de todo mundo e poder competir com seus amigos. Entre agora no primeiro link da descrição e não perde essa chance. Então, entre agora mesmo e participe. Quer outra? Fala se você quer outra. Banana, pode estar madeira. Me fala se você quer outra. Quem vai abrir comigo aqui? Bora ver, bora ver. Vamos com a CT, pera. Só vamos, só vamos. Vai lá, vai lá. Okay. Tá chegando CT, tá chegando CT. Sobrando. Caixote, manito. Plantando, hein. Quer outra? Me fala se você quer outra, meu filho, me fala. Tá, banana. Quer outra? Me fala, eu vou dar outra. Você quer outra, meu filho? Eu vou dar outra, parquinho. Você quer outra, eu dou outra, meu parça. Dá pé, Sandwich. Me demonta você. Mega. Nice. Oh. Is it? I didn't see that. Do you have some video? Oh no! Oh, I'm so shit. Oh, that was the nicest ace. That was so nice. Nada aqui, tá safe. Safe, five. Vamos calçar. Trebião. Pode vir. Motovalica. Faz seu sobe, Michel. Ah, deixa pra mim, Fivela. Eu vou só suspeitar aqui, ó. Me escuta. Sua louca. Tá na base ainda. Maravilhosa. Vai nessa. Vamos tomar um sorvete. Vamos fugir pra Brasília. Depois a gente vai pra Campinas. Ai, não, depois pá. Pra Manaus. O cara comeu! Depois para de falar na minha orelha! Sua louca. Demônio! Que tomar sorvete, o quê? Em Brasília, Campinas, irmão? Manaus, o caralho. Aí, passando GMP, meu Deus! Vou pegar arma, eu acho. Posso. Porra, manda mensagem de milhões de quilômetros, velho. Tá de op. Que raiva, velho. Toma. Nossa, ai, mano. Olha, vai foda-se nela lá, ó. Você não tava nas férias, brother? Não, mentiu. Tava, mano. Nada, não joguei não, mano. Levou o PC, o Gal, velho, pras férias, mano. Vai balança de flash! Cassé sur site! Ouais, il est flash, hein. Mais dis le gain. Je plante en tunnel. 3v3, 2. Sur nouvelle, la smoke tunnel. Il est contact toi! Last. Pas d'info là. Pas. Oh, désolé, j'ai pas comme du rune, mais j'étais concentré niveau visa. Oh, regarde, couleur. Oh, les rollback, frère! Il est couleur. Tunnel, info sûr. Le ace push-up. Oui. Et voilà. C'est win. Ah non.
Caralho, você tá 10 meio, velho. Pra quê, mano? Três sapadas. Vai pegar a arma varanda. Mais um. Tô cego pra caralho. Mais um. Que isso, velho? Porra de bang. Ó o Velari. Ruxa meio que eu vou bangar, vai. Caralho, cara. Gasgou. Vagão e um meio terra. Peguei em cima do vagão. Mais um meio. Meio pro buraco ou loft, velho. Tá chapando o galo. Um, dois, do meio, velho. Olof de AW. Valoriza, mano, valoriza. Peraí, eu vou pirar. Sanduíche. Não! Nossa, que cara rápido, mano. 97. Tem um meio. Que isso, pé. Vad fan är bombjäveln? Alltså brors, jag gör det fint. Jag måste säga det. Jag måste säga att jag gör det fint alltså. Jag gör den fint. Michel, cai bomba e flash uma dentro da casinha. Tá. Engloba o miolo. Tangou fora, tem okay. Terra. Metal quebrou, tem vários fora, fora aqui da boca. Vai fazer, entra terra. Dois fora. Mais um. E outro aí, terra, outro aí. 91. Mano, eu acabei com o round, oh, velho. Oi! Grenadier! Ah, baby king, no ar, tá. Fez, né? Tapete bangou. Voltou. Tomou perna meio, ou perna meio, eles estavam voltando pra B, velho. Menos 70. Bem um clear. Tem um B1. 4, Michel. C4. Peguei um meio. Mais um B1, peguei. Mais um B1. Boa. Boa, Alp no chute aí, bora. Mas quem puder pegar. A Branta, sei lá. Vem, já fica, batei. Como cola pra mim, Hassuni, cola Haga. Vafé? Com. Falou um biscoito também, como te darei. Nem, com. Ei, será que tu roubas, mano? Ei, vai fã driver, ele? Ué, ela mete dela. Nene, ande, ande pro side. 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 Fan, han tror att han vinner.
As Wallace do truco. Wallace. Tem meio, velho. Ó, tem muito meio. Deixa vocês conseguem, mano. Até onde? Agora. Caralho, pulando. 60 nipô. Um nipô. Você aguenta aqui comigo. Os dois CT. Cuidado. Um menos 60. Tô indo banana, velho. Certeza? Ai, não deu certo. Matou um. Uau. Mais um. Vai passar na malu. Tu é close. Meu way, só recado. Outro. Nice, é isso. Pega então, bocão. Porra, o clown. Tá de isso. Alp? Nem ferrando. Nem ferrando, velho. Tá na smoke. Pega o clutch do pai! Tem meio. Ah, velho, tava cego. Acaba aí, entrega pro Rick pra ele ficar feliz. Vai entrar valendo. Let's go, baby. I turned my AC up, you know what I'm saying? It's warm now.